Você sabia que há milhões de anos a Antártida era coberta por uma floresta? Sim, o lugar mais gelado e inóspito da Terra já foi um paraíso verde, cheio de árvores gigantes, rios e até dinossauros. Cientistas descobriram fósseis e pedaços de madeira petrificada enterrados sob o gelo, datando de 90 milhões de anos atrás. Naquela época, a Antártida não era o continente congelado que conhecemos hoje. Ela ficava mais ao norte e era aquecida por um clima subtropical. As árvores formavam uma floresta densa, parecida com as florestas temperadas da Nova Zelândia, e havia samambaias gigantes e musgos de até 3 metros de altura. O sol brilhava por meses sem se pôr, mas o inverno trazia 4 meses completos de escuridão total. Mesmo assim, a floresta sobrevivia, graças ao calor e ao dióxido de carbono da atmosfera, que era 4 vezes maior do que o de hoje. Mas então, o planeta mudou. As placas tectônicas moveram o continente para o Polo Sul, o clima esfriou e lentamente aquela floresta foi soterrada pelo gelo. Hoje, ela ainda está lá, congelada, escondida sob camadas que guardam um passado quase esquecido da Terra. E pensar que sob o continente mais gelado do mundo pode existir a maior floresta perdida do planeta. Se você quer saber mais sobre os mistérios do mundo, siga o Dimensão do Explorador para mais vídeos como esse.